Silvia, atuo como QA hoje na Objective, né? Atuo em dois projetos, finalizando um. E hoje eu vou trazer um pouquinho para vocês da importância dos testes de software, né? E do papel do QA dentro da squad de desenvolvimento, né? Porque até muito tempo a gente não falava muito do QA, e é uma profissão que vem crescendo e vem agregando muito hoje no mercado. Então, nada mais importante de a gente disseminar esse conhecimento, saber como o QA atua, com quem ele atua, qual o que ele faz hoje dentro da squad, tá? Então, eu quis trazer um pouquinho disso para vocês. Eu atuo 2 anos e meio, né, quase 3 anos como QA, né, e hoje na Objective, eu tenho 10 meses na Objective, né, também atuando em 2 projetos, e dentro de uma equipe, uma metodologia aí ágil, e aí eu vou trazer um pouquinho dessa experiência para vocês, né. Beleza, estão vendo minha tela já aí? Sim. Sim? Sim. Beleza, sim. Então, né, coloquei aqui minha fotinha, trazendo um pouco aí. Já falei um pouquinho da minha experiência, né? O que a gente vai falar hoje? Sobre qualidade de software, o papel do QA, né? O Quality Assurance, né? Então, a gente fala a sigla QA, o que ele faz hoje. Fundamentos dos testes de software e documentação de teste, porque é muito importante um QA preparado, ele saber documentar, ele saber evidenciar os testes e reportar isso para um cliente, tá? Então, hoje a gente ainda se pega com documentações um pouco vagas, né? E é importante a gente focar nesse tema. Então, quis trazer também para vocês esse tema importante. E aí, falando de qualidade de software, né? O principal objetivo da qualidade de software é garantir que o produto final satisfaça as expectativas do cliente dentro daquilo que foi acordado, né? Então, quando a gente pensa em qualidade, a expectativa é que a gente entregue aquilo que foi almejado. Então, a gente preza durante a fase de desenvolvimento todas as partes de teste, tanto ali com os devs quanto o QA, toda a equipe multidisciplinar ali testando para que a gente consiga, né, entregar dentro da qualidade o que foi esperado, tá? Então, hoje as empresas estão focando muito nisso, estão focando muito nos testes, no QA dentro desse processo, justamente para que a gente não tenha bugs aí em produção que impacte muito, né? Porque a gente sabe que quando gera erro, quando gera bug, afeta o cliente, afeta os terceiros, né? Os clientes desses clientes, e aí acaba gerando um gasto muito maior do que se prezasse pela qualidade. Então, esse ponto aí é bem importante. E aí, falando que é teste de software, é a verificação feita sobre um sistema ou parte dele, para garantir uma determinada entrada produzida, sempre uma saída esperada. Então, a gente espera que entre de uma forma e funcione de uma outra forma, tá? Então, é sempre o desejável esperado ali. E qual a importância de realizar esse teste de software? Aí é reforçando, né? Os testes são ferramentas que as empresas utilizam para minimizar custos financeiros e evitar que a reputação da empresa seja diminuída. Então, às vezes a gente vê aí, até falando no mundo real, né, que a gente tenta comprar alguma coisa na Black Friday e aí acaba impactando aí um site, né? Hoje é dia da gente, às vezes, não conseguir fazer uma compra porque vai bugar alguma coisa, né? Então, assim, será que foi feito o teste de qualidade? Será que foi feito um teste de estresse na plataforma para saber se ia suportar isso, né? Então, para garantir justamente que não tenha esses efeitos negativos que os testes são realizados, tá? E aí, falando do defeito, né? Um defeito é descoberto em fase de produção, pode ter um custo para corrigi-lo de até 100 vezes mais sobre se fosse descoberto na fase de teste. Então, uma empresa que produz software de baixa qualidade não é bem vista no mercado. Sendo assim, negócios que viram a ser fechados poderiam ser perdidos, né? E aí, reforçando isso. Então, quando a gente está dentro da fase de desenvolvimento, a gente tem um prazo ali para desenvolver, para testar, né? Depois que o dev desenvolve, vai ali para o QA para ele fazer a parte de teste e tentar pegar, garantir que não tenha. É claro que a gente tenta mapear, vamos falar, 99% de cenários. Pode ser que um passe porque não foi testado, mas pelo menos a gente está garantindo aí que a gente não tenha muito impacto, tá? Então, é essa importância. Algum ponto aqui? Beleza. E aí, qual o papel do QA dentro desse processo, né? O que é o Quality Assurance, né? Essa pessoa que trabalha aí dentro da Squad de Desenvolvimento. O conceito de Quality Assurance
pode ser traduzido como garantia de qualidade. Faz referência a um profissional ou uma equipe, né, cuja a função é garantir a qualidade de desenvolvimento do produto ou serviço. Então, a gente tem ali o QA dentro de uma squad de desenvolvimento e ele mapeia ali entre um dev, entre um PO, né, um product owner. Então, ele está ali em pairs junto com a equipe. Então, desde que aquele software, né, desenvolvido ali, pré-requisitado, ele está ali dentro para colher informações e chegar no, quando tiver prototipado final, protótipo final, ele tem ali qualidade para testar e garantir o máximo de cenários possíveis, tá? Então, é esse o conceito. E aí, quais são as responsabilidades? A responsabilidade pelo planejamento, pela execução e pela análise dos resultados da garantia da qualidade. Então, quando eu falo que ele está lá desde o início, desde que uma história é escrita, desde que um produto ele é pré-requisitado, o QA está ali dentro do planejamento. Então, no planejamento, ele já consegue agregar informações, porque na maioria das vezes ele conhece o produto, então ele consegue agregar no planejamento, e aí ele está pronto no momento de executar e analisar os resultados, tá? Para garantir a qualidade. Assegurando que os produtos do trabalho e execução dos processos pelos projetos de desenvolvimento estejam em conformidade com o plano de garantia de qualidade, além de fornecer visibilidade para a equipe e gerência sobre esses processos e produtos de trabalho. Então, falando um pouquinho até no meu caso, toda vez que eu mapeio o cenário, faço um planejamento, executo os meus cenários e faço análise, no final eu tenho uma planilha com as análises do resultado. Então, o que eu tive de erro, o que voltou, o que poderia ser uma melhoria, o que não foi mapeado. Então, é importante também o que é ele fazer, mostrar, né, para a equipe essa análise, até para a gente depois poder ver o que pode ser melhorado para uma próxima sprint, possa ser melhorado para um próximo release, tá? Então, é bem legal também ter esse controle, fazer essa garantia aí de resultados. E aí, ser QA ou teste vai além de testar a aplicação, né? Então, como eu falei, ele participa lá do planejamento, então ali ele tem voz, muitas vezes ele conhece o produto. Então, quando eu estou descrevendo, planejando uma história, ele já pode ali agregar algum valor, porque ele tem conhecimento, então ele pode contribuir muito. Então, o QA e o teste, ele tem voz. Precisamos garantir um funcionamento do software, então a gente vai mapear 99% dos cenários, não conseguimos cobrir 100%, e muitas às vezes a gente descreve 99%, mas não consegue testar, isso aí é um risco. Então também a gente escolhe sempre testar os maiores, o que vai gerar maior impacto, sempre pensando nos critérios ali de cada produto, tá, gente? Com o uso de técnicas e metodologias, né? Claro que para a gente fazer isso, a gente tem que escolher qual é a melhor técnica a ser aplicada, qual a metodologia, que eu vou demonstrar para vocês mais à frente. E aí, falando dos fundamentos do teste de software, por onde começar, né? Primeiro, precisamos entender quando, como e o que testar. Porque, como eu falei, não vamos conseguir garantir 100% dos cenários. Então, a gente precisa priorizar, né, o que que vai entregar maior valor para o cliente, o que pode impactar mais para o cliente. Então, as técnicas de teste, né, que a gente tem aí o funcional. Está pequenininho aqui para mim, deixa eu ver se consigo aumentar. Não sei se para vocês também está pequeno. Funcional e estrutural, né, que a gente fala que é o white box, caixa preta e caixa branca. Os tipos de teste. Deixa eu ver se consigo aqui. Estou conseguindo aumentar para mim. Então, tipos de funcionalidade, teste de unidade, teste de performance e teste de segurança. Silvia, a gente faz todos? Não. Isso aí vai numa conversa, vai no planejamento, vai o cliente precisa, o que vocês, enquanto equipe, vão determinar, tá? Qual o tipo de teste que vai ser utilizado. Muitas vezes a gente só usa o teste de funcionalidade, não faz o de unidade ou de segurança, tá? Então, isso aí vai muito da necessidade do projeto na hora. E os níveis de teste? Teste de unidade, de integração, de sistema e de aceitação. Não sei se está pequeno para vocês, para mim está pequeno. Está um pouquinho, Silvia. Tá pequeno, não tá? É. Deixa eu
Parar de compartilhar aqui, tentar compartilhar. Beleza, e aí quais são os níveis de teste? O teste de aceitação, o que esse teste faz? São testes em geral, uma extensão dos testes do sistema. Durante essa fase, o objetivo é verificar se o software está pronto e pode ser usado pelo usuário final. Né? Então, deixa eu começar por baixo, né, da pirâmide, importante. Teste de unidade, né? Esse teste é a menor parte testável do sistema. Quem geralmente faz esse teste? Os devs. Né? Na parte de desenvolvimento, eles fazem o teste de unidade. O QA pode fazer? Pode, nada impede, tá? Mas geralmente quem faz o teste de unidade é o desenvolvedor. Esse teste é muito importante para assegurar que a base do sistema será utilizado nas requisições e esteja em perfeito funcionamento. Teste de integração, que é o próximo. É a fase de teste de software, em que os módulos são combinados e testados em grupo, tá? Então, aqui a gente vê se está tudo funcionando ali, se tem API, se tem conexão com qualquer outro tipo de sistema. Então, aqui a gente integra tudo e vê se está funcionando, se está falando uma coisa com a outra. Ele sucede o teste de unidade, em que os módulos são testados individualmente, beleza? Teste do sistema, aqui já chega no QA, né? Esta é a fase no qual o software já está completamente integrado, então ele está pronto para ser testado. Sendo assim, os testes visam identificar falhas em relação aos requisitos do sistema. Os testes são realizados em condições bastante parecidas com as quais o usuário utilizará em produção. Então, aqui já está pronto o ambiente de homologação, que a gente diz que é um ambiente de teste, né, onde a gente pode fazer, onde a gente pode brincar ali de testar. E ele é uma cópia, ele é um espelho do que o usuário final vai ver em produção, que a gente diz, né, que é o projeto pronto. E o teste de aceitação, que são, em geral, extensão dos testes de sistema. E aí, geralmente, quem faz o teste de aceitação? O cliente, né? Então, o QA, ele testa no nosso ambiente de homologação. Oi, Babi. Não pode terminar, se vê que tem uma perguntinha no chat, e aí quando você terminar, eu falo. Beleza, eu vou fechar aqui então. Então, o teste de aceitação, muitas vezes tem clientes que gostam de fazer, antes de subir para a produção, antes de colocar o software em funcionamento, ele gosta de testar, ele tem uma equipe também pronta para fazer esse double check final, e aí seria o teste de aceitação, tá? Então, é verificado se o sistema realiza as funções para as quais ele foi criado, satisfazendo as necessidades do cliente, tá bom? Eu posso ler, se não tem problema não. O Hamilton José perguntou se você pode dar um exemplo de como identificar quais testes devem ser escolhidos para uma determinada funcionalidade. Quais testes? Isso, quais testes eu devo escolher para uma determinada funcionalidade? Então, Hamilton, isso aí vai bem de como está o planejamento do projeto, qual tempo hábil você tem para testar, né? Então, justamente os testes funcionais, que são aqueles testes para você ver de entrada e saída, para ver se o software está funcionando, né? Geralmente é o mais utilizado. Mas aí vai muito. É do que o cliente, o que vocês como projeto estão propostos, né? Então, assim, hoje eu faço testes funcionais, né? Eu não faço testes automatizados em alguns projetos, porque a gente identifica a necessidade de cada projeto. Então, isso vai muito da equipe, do planejamento ali da sua squad, tá? E aí, geralmente, a gente faz o de sistema, o de aceitação, até para garantir que está certinho todos os critérios de aceite. Ah, mas vai muito, não sei se te respondi, mas vai muito ali do que a sua squad já te direciona. Isso fica bem claro durante o planejamento. Ai, que bom. Beleza, vou seguindo aqui. E aí, falando das técnicas de teste, né? Nós temos o teste funcional, que é o black box, que a gente chama de caixa preta. Possui esse nome porque é um código-fonte é ignorado no teste. Assim, ao utilizar essa técnica, o teste não está preocupado com os elementos constituídos do software, mas em como ele funciona, tá? E o white box, o teste estrutural, que é o caixa branca, né, muito falado também aí no mercado, possui esse nome porque o testador tem acesso à estrutura interna da aplicação. Logo, seu foco é garantir que os componentes do software estejam concisos, tá? Então, tem uma parte que o QA ele pode fazer alguns testes de unidade, parte menor do sistema, outros não, o dev fica com essa parte. E aí o QA já vai mesmo para a parte de sistema, tá? Só que é legal a gente ter essas duas diferenciações, né? Quem faz o quê e como.
E aí, falando dos tipos de teste, né? Cada um, teste funcionalidade. Eu não trouxe todos, né? Porque também tem os testes automatizados, eu nem entrei nessa parte aqui, mas tem também o teste automatizado, depois a gente fala um pouquinho se vocês quiserem. Então, o teste funcionalidade é o teste funcional, é uma validação que o software, né, no qual determinada funcionalidade é verificada, sem levar em conta a estrutura do código-fonte, os detalhes de implementação ou cenários de execução. Então, quando a gente fala de funcionalidade, é uma login. Ah, preciso testar se um software está realizando um login. Um site aí de compra está logando. Então, é um teste funcional. Eu vou validar se aquela determinada funcionalidade, que é o login, está sendo validado, se está funcionando, tá? Então, é um teste de funcionalidade. Teste de usabilidade tem como objetivo avaliar a usabilidade da aplicação, determinando até que ponto a interface do software é fácil e intuitiva de utilizar. Então, hoje a gente tem muitos sites que tem lá em cima alterar a usabilidade, que aí é para um que é para um cliente que tem algum problema visual, daltônico. Então, a gente já tem alguns sites com essa possibilidade de alteração, né, para determinados usuários. Então, até para um cliente um cliente também fazer para a gente verificar se para o cliente também está usual. Então, muitas vezes também a gente faz esse teste de usabilidade, né, para validar se realmente aquilo ali está fácil, está intuitivo, né? E a gente sempre pensa isso nos cenários ou quando planeja algum determinado software. Eu estou entendendo isso, mas será que o cliente vai entender? Pô, esse clique aqui, será que eu não tenho que ter uma legendinha para orientar ele o que ele tem que clicar, onde ele tem que clicar? Porque o óbvio é muito óbvio para a gente, mas para o usuário, às vezes, não é tanto. Então, o teste de usabilidade garante isso, tá? A gente tem essa melhor aceitação pelo cliente. Peraí. Isso aí, também de acessibilidade, que aí que são para clientes que têm algum tipo de deficiência, algum tipo de limitação, tá, Pedro? Pode incluir aí também. Teste de performance, né, serve para avaliar a eficiência das aplicações e inconformidade relacionada ao desempenho do sistema. Então, teste de performance ou teste de estresse é aquele teste de carga que a gente faz muitas vezes para saber se o software vai comportar uma plataforma lotada, vários acessos ao mesmo tempo. Então, também tem essa possibilidade, tá? Então, grandes sites, assim, nessas grandes épocas, eles querem garantir que o usuário não vai ter nenhum problema. Então, com certeza, é gasto aí um tempo fazendo um teste de performance, um teste de estresse na plataforma. Também é muito importante, para a gente não ter um impacto de sites que quebrem, sites que ficam travados, que a gente não consegue realizar a compra, tá? Então, o teste de performance garante que a gente não tenha esses problemas na aplicação. E o teste de segurança, né, que garante que o software e os aplicativos da web estejam livres de qualquer brechas, vulnerabilidades, ameaças, risco que possam causar um grande prejuízo à empresa. Então, hoje a gente tem a LGPTW, que é a Lei de Proteção Geral de Dados, né? Então, muitos sites têm que ter esse teste de segurança para que não vaze dados, informações dos clientes, né? Então, teste de segurança, geralmente, né, eles têm uma parte de segurança de dados aí bem respaldada quanto a isso, tá? E aí, não é diretamente o QA que faz isso, acredito que tem um cientista de dados aí apoiando alguém da parte da equipe para fazer essa validação, tá bom? E aí, falando, né, a gente falou toda a parte de fundamentação de teste, nada mais é importante para garantir isso, porque é mostrar o que foi feito, o respaldo, até esse produto subir em produção, do que a documentação de teste, tá? Então, trouxe aqui um pouquinho também de quais documentações de teste o QA ou o tester pode fazer, deve fazer, né? E para garantir que foi o que foi testado, como foi testado e evidenciado, que é muito importante. Então, a gente tem o escopo do projeto, cronograma, recursos, ferramentas, gestão de obstáculos e gerenciamento dos defeitos, né? Então, o escopo do projeto, logo no inicial, ali no planejamento, a gente tem todo o escopo do projeto, então ali a gente já consegue esmiuçar, né? Desenhar algumas informações dos cenários. Tem a parte do cronograma, onde a gente consegue estruturar
planejamento, o prazo de entrega. Hoje a gente tem a metodologia ágil, que trabalha por sprints, então algumas sprints são fechadas de 14 dias, ou o Kanban, né, que ele vai, é mais puxado, você vai tendo ali todas as informações e vai fazendo, vai depender muito da squad que você estiver envolvido, né, mas tem ali um cronograma para ser atendido. Quais ferramentas você vai utilizar? Então, tem empresas que oferecem ferramentas de testes, tem outras empresas que não oferecem, e aí você pode utilizar o Word, o Google Docs, o Excel, para fazer a sua documentação, tá? Se a empresa não oferecer um test link, alguma coisa do tipo. Quais recursos você vai precisar? E gestão de obstáculos e gerenciamento de defeitos é o que você vai encontrar durante sua parte, a parte de testes ali e de abertura de bugs, gerenciamento desses defeitos, tá? Então, criar um plano de teste é muito importante. Todo mundo consegue criar um plano de teste? Às vezes não. Às vezes está na correria de um projeto, de uma entrega, que você já vê, você só tem a história ali, começar a análise de desenvolvimento para você começar a fazer. Outras vezes, quando você tem um tempo hábil, você consegue estruturar um plano de teste para você seguir um cronograma aí de forma adequada, tá? E aí é legal ter pelo menos isso em mente. É uma documentação sua que você pode apresentar depois que aquilo subir em produção, você tem todo o respaldo. E detalhes finais, né? Qualquer informação que tenha, melhoria, algo que seja incluso dentro do projeto, que não esteja dentro do cronograma, você também pode anexar dentro do seu plano de testes. E aí a gente tem um roteirinho, né? Eu costumo ter um roteiro, então mapeio os cenários de testes, faço todo o mapeamento, depois a modelagem deles, né? Como é que eu vou fazer esses, descrever esses cenários, que também é bem importante, já entrando dentro das metodologias, tá? E aí, sobre metodologias, eu trouxe para vocês o BDD, que é uma metodologia de desenvolvimento ágil, que foca no comportamento esperado de um sistema segundo o seu requisito do negócio explícito, utilizando práticas de levantamento de requisitos como user stories e critérios de user story e critérios de aceitação, tá? Então, o BDD é uma metodologia muito utilizada hoje, é muito fácil de escrever, né? Mais fácil de escrever e orientar aí na parte dos testes. Então, a base da escrita é utilizar na metodologia BDD preencher os seguintes passos, que é a pré-condição, given, dado, né? Given em inglês, dado em português, seguindo por uma ação, when, quando, e assim é possível chegar a um comportamento como resultado esperado, que é o então. Então, dado que eu tenho uma determinada coisa, qual é a ação? Quando eu fizer alguma coisa, então o que, que vai acontecer? Então, o BDD ele facilita na escrita, né, para a gente, e também quem faz aí testes automatizados também facilita ali na escrita do código, né, dos testes, e aí também é bem, bem legal e bem mais fácil, tá? E aí, trazendo um exemplo de como seria, como ficaria uma funcionalidade escrita no BDD, qual seria uma funcionalidade? Compra de produtos, que pode ser um site de compra e vendas. Então, como é que eu escrevo isso? Como é que eu transformo isso num cenário? Eu, como comprador na ferramenta de e-commerce, desejo que seja oferecido frete grátis para as compras acima de R$100, quando informar a CEP da região sul do Brasil. E aí, no cenário 1, compra de um produto com frete grátis na região sul do Brasil. Dado que eu sou um cliente, né? Então, a gente sempre coloca as condições, né? Quando eu comprar um produto de qualquer categoria e o valor total da compra for igual a 100, igual ou maior a 100, aí eu posso colocar uma segunda condição, tá, gente? Não tem problema nenhum, eu posso colocar várias condições aqui, mas se não tem necessidade, é um único cenário, e meu CEP pertencer à região sul, então eu vejo frete grátis. Então, esse aqui é um cenário escrito em BDD, uma linguagem bem tranquila, que ou você ou outra pessoa consegue executar. Então, é muito importante a gente pensar também, enquanto QA, que às vezes a gente vai escrever um cenário para uma segunda pessoa testar. Então, quanto mais claro tiver qual é a funcionalidade, qual é o cenário e como essa pessoa vai fazer, também é bem legal, tá? Então, muitas vezes a gente compartilha o cenário, o caderno de testes, que a gente diz, né? Os cenários de teste com o cliente. Então, se você escrever para você entender e para outra pessoa também, facilita muito, tá? Porque aí uma outra pessoa pode utilizar dos seus cenários e seguir um teste sem problema algum, tá? Então, é sempre pensar que não é sempre só para você, também você pode compartilhar.
E aí, um cenário 2, né? Compra de um produto com frete grátis em uma região diferente do sul do Brasil. Porque aqui a gente pediu para uma região do sul, aqui a gente está pedindo agora diferente. Dado, eu sou um cliente, né? Então sempre tem uma persona. Quando eu comprar um produto de qualquer categoria e o valor total da compra for igual ou maior a 100 e meu CEP pertencer à região sudeste, então informar o cálculo do valor do frete da região. Tá? Então, se ele for da região sul, eu preciso ver frete grátis na tela. Se ele for de uma região diferente, ele precisa me informar o cálculo. Aqui eu tenho dois cenários. Eu tenho o caminho feliz, que a gente diz, né? Que é o caminho certo. E o caminho não tão feliz, onde eu quero que ele me dê uma resposta diferente. Tá? Então, outro ponto também que pega muito para o QA. O QA ele vai fazer todo o caminho feliz, mas ele também tem que fazer os caminhos de erro. Eu preciso ver que se eu fizer diferente de frete grátis, se ele está me dando a condição lá do frete para a região. Tá? Então, a gente tem que sempre pensar, como cliente, não, eu estou pedindo frete grátis, mas se eu colocar uma coisa diferente? Então, eu sempre mapeio a parte do caminho feliz que a gente diz, né, o que a gente quer que dê certo, e também eu mapeio o que eu quero que dê errado. Porque a gente lembra que a gente está lá na fase de testes, é importante que a gente pegue. Se tiver eu, que peguem na fase de desenvolvimento, né? Que a gente não espere subir para a produção para que o cliente pegue, tá? Então, a gente sempre coloca as duas condições aí para garantir a qualidade do software, tá? Algum ponto até aqui? Deixa eu ver uma aguinha. Vou seguir. E aí, falando do caso de teste, né? Um caso de teste deve ser autossuficiente, contendo toda a informação necessária para a execução do mesmo, para que o responsável pela execução consiga realizar o teste utilizando somente as informações descritas. Aí é bem do que eu falei anteriormente. Quando você descreve um caso de teste, um cenário de teste, é para você testar, como se você possa também compartilhar para uma segunda pessoa e ele vai conseguir seguir, tá? Então, para a elaboração de um caso de teste, deve ser informado um título, objetivo detalhado, pré-condição para que a execução ocorra conforme definida, os passos a serem seguidos e o resultado esperado, que é a resposta do sistema para as ações executadas. Casos de teste devem ser escritos com entradas que são inválidas e não esperadas, como também com entradas válidas e esperadas. Aí é reforçando aquele ponto. Eu faço o caminho feliz, eu faço o critério de aceite e eu faço também inválidas e não esperadas. Tá? Para que a gente garanta que o software está respondendo conforme tem que responder, está dando a mensagem de crítica. É, às vezes a gente pega em fase de desenvolvimento que precisa ter lá um tooltipzinho ou uma marcação em vermelho dando alguma informação negativa e às vezes não tem. Tá? Então, isso tudo a gente pega dentro da fase de teste. E aí aqui eu trouxe, né, um modelinho de... Lá anterior foi um BDD e aqui eu trouxe um caso de teste dentro de uma planilha do Google Docs, né, do Excel. Hoje eu utilizo o Excel do Google Docs, tá? Não tem uma ferramenta de teste específica. Então, coloco qual é a funcionalidade que eu estou testando, qual é o cenário que eu estou testando, a descrição do teste, o que eu preciso, o que eu espero desse teste. Validar se ao acessar a aplicação pela primeira vez, o usuário administrador será redirecionado para a tela de alteração de senha. Tá? Então, aqui está bem claro o que eu preciso. Eu preciso que o administrador, quando ele faça o primeiro acesso, ele peça lá a alteração de senha. E aí, qual o passo a passo? Eu coloco também discriminado. Acessar como usuário admin, aplicação, entrar na página de login, inserir os dados e clicar em entrar para seguir a tela de alteração de senha. Tá? Então, aqui eu também posso colocar ponderado o passo a passo para que a pessoa consiga seguir. E qual é o resultado esperado? Realizar o primeiro acesso com sucesso, tá? Deixa eu ver aqui, tem uma pergunta. Existe algum tipo de contingência de acesso? Se sim, como simula uma grande quantidade de acesso? Contingência? Teste de contingência de acesso eu nunca ouvi, Arthur. Tá? Eu sei que eles conseguem mapear a volumetria de acessos dentro do site. Agora, teste de contingência, eu acredito que possa estar dentro do teste de estresse. Mas de contingência de acesso, tá? Porque dentro de estresse, de performance, ele consegue ver quantas pessoas estão acessando simultaneamente a ferramenta. Né? Tipo de quantidade. É, então, eu acredito que seja esse de performance.
tá? De performance, eles conseguem ver sim a atuação do software ali full time, tá? Não sei se eu consegui te responder. Beleza. Valeu. Tá? Então, esse é um modelinho de uma linha de cenário, tá? Pronto, aqui é um caminho feliz. Aí, se eu quiser um caminho, vamos dizer, inválido, né? Eu posso fazer já diretamente com outro usuário, bota aqui um outro perfil para ver se vai dar, porque não, só o administrador ele pode fazer esse primeiro acesso, tá? Então, é básico numa planilha de Excel, bom? Se eu tiver uma ferramenta de testes, se a empresa me fornecer, de boa também, tá? Mas é esse modelinho de caso de teste. E aí, falando de evidências de teste, né? Então, a gente mapeou lá, fez o planejamento, fez a parte de cenários, e aí a parte de evidências, que é tão importante quanto a gente mapear tudo, tá? Então, independente da estrutura da documentação dos testes, caso de aceite, cenários, ou qualquer um que seja a forma, as evidências também podem ser coletadas em cada passo do teste. Saindo do estado de evidência do resultado do teste para um conjunto de evidências do passo a passo da execução, tá? E que não deixa de conter a evidência do resultado final ao fim do passo a passo. Então, é muito importante que todo esse passo aqui seja evidenciado. Então, em cada linha dessa aqui do meu documento, e aqui eu estou no Excel, mas mais à frente vocês vão ver que é o Word, eu vou evidenciando cada passo desse, né, para que seja, fique registrado que testou, que funcionou, ou que deu erro, tá? Então é bem, bem importante também. E aí aqui, as evidências de teste também, um modelinho do Word, tá? A gente coloca qual é o projeto, qual a evidência, e aí é só um copia e cola que a gente tira daqui, tá? Então coloca qual é a funcionalidade, qual é a descrição, quem é o QA que está testando, qual o navegador que está sendo utilizado, qual o sistema e o perfil que vocês estão usando ou o tipo de massa de teste que vocês vão usar. Então, é muito importante evidenciar, constando essas informações, tá? E aí, aqui, a gente coloca data início, data fim, qual o cenário que está sendo validado. Aí, aqui está pequenininho, mas também marcando uma parte de erro de evidência do sistema. Aqui em cima é um teste no Postman, tá? É um teste de API. Então, eu não faço teste automatizado, mas a gente testa API. Então, todas as chamadas lá, a gente sempre dá uma validada no Postman, que é a ferramenta que eu utilizo por lá. Tem o Insomnia também, mas só o Postman. Então, tudo a gente evidencia, tá? Sempre pegando lá a data, pegando a URL do sistema que está sendo utilizado, para garantir o que a gente está testando, tá? Conforme o critério de aceite, tá, pessoal? E aí, o reporte do bug, né? Então, eu evidencio isso tudo. E aí, eu tenho que reportar se eu pegar algum erro, alguma inconformidade, né? Então, eu tenho lá, precisa realizar o login, o primeiro acesso. Se ele não me direciona para o primeiro acesso, eu tenho que ver com a minha equipe de desenvolvimento, né, que eu peguei uma inconformidade ali. E aí é aberto um bug report, né? Então, qualquer um pode escrever um bug report, mas nem todo mundo pode escrever um bug efetivo. Né? E quando a gente fala de efetivo, é que ele tem menos chances de ser um bug. É mais chance de ter um bug corrigido com mais rapidez, tá? Então, se eu estruturo um documento de bug para o meu dev, para a minha equipe de desenvolvimento, com todas as informações, e aí, voltando, né? Qual foi o link utilizado, qual foi o perfil, qual foi o usuário que eu utilizei, né? Qual foi o passo a passo que eu peguei aquela inconformidade, fica mais fácil para ele ganhar tempo e corrigir, tá? Então, a gente prezando pela qualidade, aqui é o Jira, né? Onde a gente utiliza. Para fazer o reporte dos bugs, onde tem as nossas histórias. Então, a gente coloca lá, erro ao tentar realizar o primeiro login, evidencio para ele, dentro da descrição, o que que deu de errado, qual era o resultado esperado, porque às vezes é muito óbvio para a gente, né, não colocar, mas tem que falar para a segunda pessoa que vai tratar aquilo. Então, quando a gente quer um bug efetivo, que vai ser mais rápido corrigido e que não vai ter devolução por falta de informação, a gente coloca todas as informações, é legal, né? Geralmente a equipe de desenvolvimento gosta. O link que foi utilizado, a massa de teste, né? Qual foi o sistema, qual foi o navegador, qual foi o usuário e as evidências em anexo. Então, isso facilita muito
para ele já corrigir, para ele simular o caminho que você fez e conseguir chegar no erro para corrigir, tá? Então, prezando pela qualidade, a gente faz também essa parte bem estruturada para garantir para ele que está certinho, tá? Algum ponto aqui, pessoal? Alguma dúvida? Que foi, hein? Foi muito rapidinho, não? 7h47. E é isso, pessoal. Quis fazer um apanhado geral, né? Bem importante do que todo... Ai, que bom, Hamilton. De tudo que o QA faz, o teste faz, né? E falar que ele é para ali da equipe de desenvolvimento, né? A gente trabalha em conjunto. Hoje eu trabalho em conjunto com meus devs, são meus pares, e tipo, a gente garante realmente maior qualidade. Não tem esse negócio de ter rixa de o QA tá ali para achar bug, não. A gente é uma equipe. A gente está ali para desenvolver e entregar o melhor. Então, né, eu costumo fazer bem esse passo a passo para que a gente entregue lá para o cliente com qualidade e funciona. É bom que funciona, tá? Aí eu quis trazer para vocês um pouquinho, espero que vocês tenham gostado. Deixei aqui meu LinkedIn, se quiserem seguir lá, trocar informações, eu sempre compartilho alguns conteúdos bem legais. Fiquem à vontade.